Alô, bom dia pessoal. A gente com mais um vídeo aqui, tá? Eu acabei de sair de uma aula, tô indo para minha casa, graças a Deus. E como sempre, tem aquelas pessoas que interagem com a gente. E um aluno me perguntou, um oficial que vai se formar no final do ano. Ele perguntou para mim assim: ele perguntou, comandante, o senhor faz um vídeo num tema que eu queria lhe dar? Eu perguntei qual é, ele disse, como é que a gente escolhe a profissão certa? Porque muita gente coloca vídeo, vários dão várias ideias, razões, né? Pelas quais a gente pode ou não escolher uma profissão. O que é que o senhor pode me falar? Eu disse, meu filho, o caso é o seguinte, eu tenho 15 minutos, que eu estava vendo que em média 15 minutos que a gente pode fazer um vídeo. Fica melhor para terem acesso aí. A primeira coisa, na minha opinião, eu vou tirar pelo que eu tenho de experiência em várias áreas, é você ver se você tem afinidade com a coisa. Entendeu? Por exemplo, eu desde criança, primeiro eu dizia que eu ia ser engenheiro, só por moda. E depois eu comecei a ver aqueles homens de branco, os médicos, e eu tinha um sonho de ser médico. Só tem um detalhe. Eu tenho pavor, ojeriza, fobia de uma coisa chamada sangue. O pessoal até brinca, diz assim, eu não poderia ser vampiro. Tá? Então, quando eu vi aquilo, eu sei que se eu fosse médico, eu andaria só de branco. Do jeito que eu sou vaidoso, eu acho simplesmente lindo quando eu vejo um médico, uma médica, todo de branco, sabe? Uma coisa assim, bem asseada. E eu seguiria a área de oftalmologia, que eu acho a área mais bonita que tem na medicina. A questão da visão. Eu até perguntei para uma amiga minha, ela falou, é, mas às vezes a gente opera, tal, tá? Eu disse, não. Então a primeira coisa, você procura pela afinidade. Depois da afinidade, você tem que ver se você tem aptidão para aquilo. Afinidade é você ter sentimento, sabe? Se alguma coisa lhe chama para lá, porque você diz assim, poxa, eu vou me dar bem nessa área, o ambiente é assim, assado, sabe? Agora, aptidão, será que eu estou apto para ser isso? Espera lá. Para eu ser médico, eu vou ter que operar também, geralmente. Eu posso escolher uma área de cirurgião ou cirurgiã, né? Poxa, mas eu não quero cortar o pescoço de uma galinha quando tem que matar a galinha. Aí eu tenho que degolar o galo para poder colocar, fazer isso, aquilo. Não, não dá certo. Eu seria capaz de estar abrindo a barriga, por exemplo, num laboratório, a barriga do animal, uma rã, qualquer coisa lá. Então essa parte tem a afinidade. A outro, com certeza, você vai querer ver a questão das finanças. Quanto é o salário? Um médico ganha bem? Ah, vem cá, um arquiteto ganha bem? Um engenheiro? Quando eu vim para a Marinha Mercante, eu não vou mentir, não. Eu caí de paraquedas na Marinha Mercante. Tá ok? Vinha de uma família que eu já falei em outro vídeo. A minha família era pobre, era uma família muito necessitada. A gente lutava muito. O papai trabalhava para um lado, já é falecido. A minha mãe falecida também. Era mais do lar. Mas eu tinha que vender as coisas na rua. E nunca tive vergonha disso, não. E eu pensava, sempre estudando, estudando. Os meus pais, eu venho do tempo que os meus pais não precisavam, sabe? Tá dizendo que você tem que estudar, tem que tirar no. Não. Mas o meu sonho mesmo era ir para o exército. Eu queria ser oficial do exército, eu queria ser general. Eu me lembro quando meu pai falava no general Castelo Branco, que morreu de uma queda de um avião. Eu me lembro do general Garrasta Azul Médici, do Costa e Silva, e por aí vai. E de repente, já na minha juventude, eu recebi um convite e vim para a Marinha. E eu juntei o útil ao agradável. Eu disse, eu tenho afinidade, eu sou aventureiro, porque na Marinha você tem que ser aventureiro. Eu não vou ficar me prendendo a parente. Você não pode ficar deixando teu coração em terra. Eu tenho aptidão, tenho. Cheguei onde que eu cheguei a comando. Vou fazer 44 anos em dezembro, se Deus quiser.
de experiência dentro da Marinha. Tá ok? Então você vai ver a parte financeira. Ah, tá legal. Só tem um detalhe. Eu quero ganhar dinheiro com tal coisa, mas eu não vou me sentir muito bem. E com o tempo eu comecei a ver o seguinte. Fora a questão do sangue na medicina, o meu ambiente de trabalho, meu habitat natural para trabalhar, seria dentro de hospitais e clínicas, e principalmente hospitais, né? Que você sente cheiro de éter, de medicamento, você vai lidar com aquelas pessoas lá. Eu disse, não, eu não nasci, sou uma pessoa caridosa, tá? Já fiquei junto, perto de gente muito doente, mas nada a ver, a questão era o ambiente do hospital. Eu não me sinto muito bem quando eu entro, pelo cheiro que vem lá de dentro e por outras razões. Tá ok? Então tudo isso você tem que ver. Aí você vai ver outra coisa. A área que eu vou trabalhar na cidade, no estado que eu moro, ou eu vou precisar ir para fora? Aí eu vou trabalhar num banco, mas eu já ouvi falar que no banco muitas vezes eu sou remanejado para outra praça, para outra agência que fica em outro estado. Poxa, mas eu falo inglês, e se me mandarem para outro país? Então tudo isso você tem que pensar bem. O que mais acontece hoje em dia, pessoal, é que o pessoal procura muitos área para se formar que dê dinheiro. Ok? Tem muita gente que já está trabalhando na parte da moda, fazendo faculdade de modas porque realmente dá dinheiro. Mas você tem aptidão, você tem afinidade com isso? Ver costura e tal? Tá ok? Então, essa parte aí não tem tanta coisa para fazer. Não tem tanta coisa para a gente se aprofundar. Como eu sou muito prolixo, eu já disse que a prolixidade, ela é o cúmulo do perfeccionismo. Entendeu? Quando eu vou ajeitar um papel na minha mesa, num gabinete, no escritório, eu não gosto de ficar jogando, estou sempre arrumando. Eu quero tudo retinho. O prolixo é aquele que não deixa... Não, eu quero assim. Então eu vou trabalhar com o quê? E no final, eu tenho duas profissões já para começar, que tem a outra de músico que eu falei para vocês, que eu pendurei literalmente as chuteiras em 2017, há 3 anos atrás. Né? Curti muito, alguma coisa não tinha mais tempo. Mas são duas que eu me dedico, sair da área do mar e vir para a área de ensino, que eu amo. A área de ensino tem tudo a ver comigo. Eu estava falando para uma pedagoga, amiga minha, a doutora Vera, que eu falei para ela assim, Vera, às vezes eu fico pensando, será que eu escolhi a profissão errada? Ela perguntou, por quê, comandante? Eu disse, porque eu participei de congresso pedagógico e tem tudo a ver comigo. Mas como eu sou autodidata nato, eu corro atrás e vou estudando tudinho, pessoal. Entendeu? Eu pesquiso tudo. Eu pesquiso. O que você imaginar, eu pesquiso. Então, eu estou nessa área aqui, que me dá um retorno financeiro bom. Não é excelente como quando eu estava viajando, mas dá para suprir as minhas necessidades, para ter o conforto que eu preciso ter, uma certa qualidade de vida. E isso é um ensino que vem me dando. Tá? Eu já falei que eu não ensino só nessa área da navegação. Eu ensino inglês técnico marítimo, inglês conversacional, marítimo, técnico, né? O normal do dia a dia. Eu ensino música, eu tive que parar porque eu não tenho mais tempo, mas ensinava também piano, teclado, violão, cavaquinho, instrumentos que eu toco, piano, né? Harmonia funcional e por aí vai. E fui me adequando ao nosso mercado, tá ok? Eu digo o seguinte, eu tô com 62 anos. Uma coisa que hoje eu não vou dizer que é preguiça, eu não tenho mais tempo assim. Seria meio inviável. Se eu tivesse que fazer uma faculdade agora, eu faria direito, porque eu ia me especializar em direito marítimo, que são muito poucos profissionais especializados. O direito, ele é multidisciplinar. Entendeu? Você tem que conhecer de tudo que puder lá.
Então você pensa nisso. E finalmente, você tem que pensar naquele ambiente em relação a receber ordens, determinações. Se você é avesso, é contrário a não gostar de ser mandado. Você tem que ver uma profissão, toda profissão, você vai ter um chefe quando começar. Ok? Ah, eu quero ser delegado. Tudo bem, você se forma numa área, vai lá, faz um concurso para delegado. Tá, eu vou mandar nos outros, entre aspas. Ou quando eu chegar lá, um delegado vai mandar em mim. Poxa, eu vou para a Marinha, aí o comandante vai querer mandar em mim. Sempre vai ter alguém de chefia marcando em cima de você. Então você tem que ver isso tudo. E no final você vai gerar a competência. Você vê assim, eu sou eficiente? Sou. Eu faço tudo certo que tem que fazer. Eu sou eficaz? Sou. Mesmo que não dê certo, se eu chegar em cima da hora, eu resolvo o problema. Ah, tudo bem, eu tenho afinidade? Tenho. Agora eu acho que eu não tenho muita aptidão não para isso. Tá ok, pessoal? Então aqui fica a minha dica. E procurem pesquisar junto a pessoas que pertencem à área. Tem gente que faz vestibular que não procura conversar nem com o profissional que está ali. Eu quero fazer engenharia elétrica. Poxa, eu vou entrar lá no Google, eu vou procurar um engenheiro eletricista que pergunte, ou então eu já pergunto lá, o que é que faz um engenheiro eletricista? O que faz um bombeiro? Ah, eu quero ser químico industrial. Tá ok, pessoal? Então aqui fica a minha dica, de uma maneira muito direta, muito simples. Tá ok? Espero que eu possa ter ajudado alguns que têm dúvida. E para a Marinha, que eu digo, se você pensar em Marinha, mais uma vez eu posso adiantar logo. Você tem que ser desbravador, você tem que ser aventureiro, você tem que ser uma pessoa audaciosa. Tá? Você não pode prender o seu coração em certos lugares da tua vida, porque você vai precisar viajar muito. E fundamentalmente, quem vai para a Marinha pode, mas não deve casar logo. Não case logo, porque pode te causar problemas na questão do sentimento. Tem gente que pensa um monte de besteira. Falam mesmo, ah, eu não vou para a Marinha, porque na Marinha dizem que a gente é traído amorosamente. Pessoal, isso depende de você e da pessoa que está com você. Tá ok? Eu vou falar uma coisa terminando aqui. Todas as mulheres que eu tive, eu não posso reclamar, mesmo como namorada. Sabe? Eu nunca soube de nada, sempre foram responsáveis e até hoje. Graças a Deus, tenho uma esposa que se dedica a mim, que eu sei que é uma pessoa fiel, e a gente vai embora. Tá bom? É safo? Então até a próxima. Se você gostou, dê um like, tá? Se você quiser receber notificação, aperte nesse sininho e se inscreva. Ok? Já estou caminhando, eu acredito, para um pouco mais de 4.600 inscritos, que está ótimo. Eu não pensei que em pouco tempo eu fosse receber isso tudo. Então, muito obrigado mesmo. Tchau. E um beijo no coração de cada um.